as entregas são inusitadas. Coming in next is the device for the season. Oh my god! It's the pistol and Majors helps him out. They might have done it. Three kills at the start to 4-on-2. Majors surely goes down here, but he's holding so strong that it. Steel. Let's see if he's going to get a couple of free frags of the smoke here. It was at this moment he knew he fucked up. Movie highlight. Oh, he gets the prize. Ela pensou nisso, tá ligado, velho? Eu nem pensei nisso. O cara tá enchendo o saco ali da guria, eu já mandei ele sair fora, velho. Então é a experiência de vida, tá ligado? Que assim, eu sei que eu tive e que eu sei que a grande maioria massiva dos meus alunos e pessoas que vêem minha live nunca vão ter, tá ligado? Nunca vão ter, velho. Nunca vão ter. Se eu contar essa história, eles nunca vão ter a menor noção de uma situação dessa. Porque é uma cultura totalmente diferente. A gente não tem guerra aqui, tá ligado? Valeu, Lau. Se cuida, meu querido. Demorou. Tamo junto. Falaram que você é... Falaram porra nenhuma. Tomar no cu, então, fez. Caralho. Deixou falando sozinho, porra. Ainda bem que ele saiu. Ainda bem que ele saiu. Deixou falizando o vácuo. Brasil, mano, brasileiro, velho. Oxe, velho. Você fala assim, tem um câncer aqui de graça, velho. Quer levar? Ó, caiu ali no chão. Já pegaram, velho. Se olhou, você derrubou um câncer ali, já pá. Se olhou, já não tem mais, velho. Enfim, quem conseguir dar esse tiro aí, preferencialmente na Gamers Club, ou Essaia, Face It, que é mais difícil se usar esses hacks no hard aí. Quem conseguir recriar esse tiro aí, eu vou estar dando R$500. R$500. É só você gravar aí, provando que você tá lagado e provando que você não tá usando nada no seu computador. Liga. Opa, ganhei quem todo mundo lá inteiro, mexe. Acho que eu ganhei quem todo mundo lá inteiro, parça. Vocês são de sacanagem! Pra não falar outra coisa, pra não tomar processo, tá no seis. Seu Cerruela! Seu Zoreiudo! Não sou eu que jogo! São vocês! Nope. Fuck you, Alan! Fuck you, man. Fedelho, insolente! Devia estar me agradecendo por eu não matar você. Rapaziada, hoje o dia não foi tão bom. Tô aqui no CSGO Wild e aqui é 400 doleta. Sem massagem, neguinho, sem massagem. Caralho, o cara acabou de botar 600 Obama lírico lá. Vamos ou não vamos? Vamos. Vai, então vai. Vai confiante, moleque. É CSGO Wild. Ai, ai, então ai. Vem. Mano, tudo posso que não quero. Mas é CT. Vamos, vamos. Ai, que preju, rapaz do céu. E agora, Lin? Sério, vou continuar jogando aqui até acabar o dinheiro. Toma. Caralho! Toma. Caralho. São dois, cara. Nós dois. São dois? Ah, não sei. Possível contratar... É possível contratar um brasileiro pra nós. É. Um brasileiro no FaZe, mano. Porra, ia ser sinistro, né, velho? É. VSM no FaZe, velho. Ô, eu levanto essa bandeira, hein? De boa, pode quicar o carga e botar o VSM, que vai ser melhor pro FaZe. Eu garanto vocês, velho. Pode quicar o carga, Nico de capitão e VSM lá. Eu fumo maconha porque eu gosto da lombra. Eu gosto da sombra na minha cabeça. Eu fumo maconha porque eu gosto da lombra. Pum, aí você vai falar, pô, mas cadê o gordo do time? Só tem 5 magrelos, falei, sua teoria caiu por água abaixo. Tá. Vou pegar o coach dos caras pra você agora então. Se liga então, se ele não tá fazendo todas pelo time. Na moral, só se liga agora. Compensou tudo, moleque. O Zoro que chegou chegando pra arrumar o coeficiente dos caras e não deu outra. O time tem o cabelo ajeitado, o time tem o Zoro aqui na retaguarda. E os caras tá aí, velho. Tá difícil parar os meninos.
Nossa, eu vou entrar aqui no armário, pô. Vou também. Eita, me salvaram. Vou foi eu. Você é o cara mais imbecil que eu já conheci, velho. Sou idiota, imbecil, filho da puta.